Como reverter carrinhos abandonados na Shopee. Se você vende hoje na Shopee e tem muitos carrinhos abandonados, pessoas que vendem seu produto, colocam no carrinho e não concluem a compra, eu vou te mostrar aqui uma forma rápida, fácil para você reverter esses carrinhos abandonados e conseguir multiplicar suas vendas dentro da Shopee, beleza? Indo direto ao ponto aqui, o que você tem que precisar fazer? Dentro do seu painel de vendedor, né, lá na sua central de vendedor, tem uma opção que ela chama central de marketing, né? Você já deve conhecer isso. Você vende na Shopee, tem lá central de vendedor, central de marketing. Na central de marketing, tem uma opção para você fazer transmissão por chat. O que, que seria isso? Você consegue mandar uma mensagem para várias pessoas ao mesmo tempo, né, para elas receberem uma notificação ali da Shopee. Então você consegue agrupar clientes e mandar uma mensagem em massa, né, uma mensagem para todos eles ao mesmo tempo, e eles vão receber ali individualmente como notificação no aplicativo da Shopee, beleza? E aí você consegue mandar essa mensagem em massa de várias formas. Porém, aqui no caso específico, a gente está falando de reverter carrinhos abandonados. Uma das maneiras é quando você acessa ali a sua central de clientes, tem lá lembrete de compras pendentes. E ele vai aparecer para você essa informação aqui, ó, lembrete de compras pendentes, e vai mostrar quantas pessoas, né, quantos compradores foram até o carrinho, colocaram o produto no carrinho, mas não compraram. Então esse número aqui, no exemplo aqui, tem esse print, né, tá como zero, mas vai ter lá 50, 100, 400, 500, depende do tamanho da sua loja, depende de quanto tempo você já tá ali na Shopee, né, esse número pode ser maior. Então, vamos supor que eu tenha lá 80 pessoas nesse lembrete de compras. Então são 80 pessoas, né, que deixaram produtos no carrinho, porém não concluíram a compra, e eu consigo, né, lembrar as pessoas mandando uma mensagem para elas, né, uma notificação para elas lembrando. E aí não adianta mandar qualquer mensagem, a mensagem ela tem que ser uma mensagem estruturada. Para você acessar essa ferramenta, né, do lembrete de compras pendentes e fazer essa transmissão por chat, ou seja, eu mandar uma mensagem para várias pessoas ao mesmo tempo, no caso aqui, mandar uma mensagem para várias pessoas ao mesmo tempo que abandonaram o meu carrinho, então eu vou acessar a central do vendedor, central de marketing, transmissão por chat, e vou selecionar a opção de lembrete de compras pendentes. Então esse é o caminho. Você acessando aí vai mostrar quantas pessoas abandonaram o carrinho e você consegue mandar uma mensagem em massa para as pessoas. Legal. Só que tem alguns critérios para você conseguir acessar essa ferramenta, né? Os critérios, eu vou deixar até o link aqui embaixo, tá aqui no próprio site da Shopee, ó. Esse link, essa página que eu tô abrindo aqui, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, lá. E aqui ele mostra pra gente, né, quais são os critérios, ó. Lojas oficiais, todas as lojas oficiais têm acesso. Ah, mas eu não tenho loja oficial. Legal. Então, vendedores indicados ou vendedores gerenciados. Então, ter pelo menos 60% de taxa de resposta na sua loja, né? E no máximo 2 pontos de penalidade. Você tem 2 pontos quando você tomar uma penalidade. E se você participa do programa de frete grátis, você tem que ter pelo menos 80% de taxa de resposta e no máximo 2 pontos de penalidade. Se você se encaixar em qualquer um desses 3 critérios, você vai conseguir acessar essa ferramenta pra você mandar mensagem, né? Aqui, transmissão via chat, beleza? E aí, por último, né, como tem que ser a sua mensagem. A mensagem que você vai mandar para as pessoas que abandonaram o carrinho para que você consiga reverter o maior número possível. Porque se você mandar qualquer mensagem, você vai acabar não conseguindo reverter nenhum carrinho. E a ideia aqui é que você reverta o máximo de carrinho possível para você aumentar as suas vendas. A mensagem ela tem que ter 3 pontos fundamentais. Quais são esses pontos? Primeiro, a função de lembrar a pessoa. Você mandar um lembrete falando que a pessoa deixou o carrinho, né, que o produto tá lá esperando ela, tá reservado para ela ainda, para ela concluir a compra. E se você quiser, você pode mandar um incentivo para ela, ó. E aí para ajudar você a concluir a compra, eu estou te dando aqui um cupom de 5% de desconto, né? Claro que aí depende do seu produto, da sua precificação, da sua margem. Se for possível você dar esse 5% de desconto, você consegue. E além disso, você colocar uma escassez. Estou dando aqui para você um cupom de 5%, por exemplo, porém válido somente até a meia-noite de hoje ou válido somente até a meia-noite de amanhã. Porque se você der um cupom e não falar até quando esse cupom tá válido, a pessoa não vai tomar ação, né? Você tem que dar um incentivo, né? Se for possível. Ah, mas Rafael, eu não consigo dar um incentivo, porque minha margem já tá muito apertada. Ok, você coloca só o lembrete e você pode usar o gatilho da reserva. Você fala, ó, o produto tá reservado para você até a meia-noite de hoje. Então, se aquela pessoa, ela tá querendo comprar de fato, ela tá com medo de perder aquilo, se você falar que o produto tá reservado só até a meia-noite de hoje, aquilo pode ser um gatilho para ela concluir a compra dela, porque ela fica com medo de perder a reserva. O fato de você falar que está reservado para ela não significa, você não está falando para ela que o produto vai acabar. Você não está mentindo. Falou, ó, só tem uma unidade em estoque, se você não comprar, você vai perder. Não, você não falou isso. Isso seria uma mentira e aí não é legal. A não ser que realmente só tenha uma unidade em estoque, você pode falar. Agora, se você tiver várias unidades em estoque, você não pode falar que só tem uma só para fazer a pessoa comprar, né? Para iludir a pessoa ali a comprar. Então, se eu tenho bastante estoque, mas eu quero jogar algum gatilho ali, você pode usar esse gatilho da reserva e falar, ó, eu consigo deixar reservado para você só até meia-noite de hoje ou só até a meia-noite de amanhã. A partir dessa data, o produto não fica mais reservado. Esse gatilho na pessoa que quer comprar, ela fala, tá, o fato de eu perder a reserva pode ser que eu perca o produto. Mas você não falou que só tem uma ou duas unidades. Ficou o gatilho de reservado para a pessoa.
Então, e aí você colocar escassez, né? Válido somente até meia-noite de hoje, válido somente até meia-noite de amanhã. Então, se você conseguir colocar o incentivo de um cupom, ótimo. Se você não conseguir colocar o incentivo, você coloca esse gatilho da reserva. Mas sempre é importante ter a escassez. Aquilo tem que valer até um prazo X ou Y para a pessoa tomar uma ação. Porque se ela quiser de fato comprar, se ela não quiser perder aquele produto, aquela oportunidade, ela vai tomar ação ali para concluir a compra dela. Com isso, usando essa mensagem, esse lembrete, com esses três pontos aqui, você consegue reverter ali pelo menos uns 20% do seu carrinho, né? Dos carrinhos abandonados que você tem ali. Então você consegue aumentar muito as suas vendas. Dá pra reverter até mais, tá? Dependendo do seu produto, do que você tá dando de incentivo, dá pra reverter, sei lá, 40% dos carrinhos abandonados. Claro que também depende de quantos carrinhos você tem ali abandonados na sua loja, beleza? Então você, usando essa ferramenta, né, da Shopee, você consegue reverter carrinhos abandonados de forma mais fácil, mais automática, né? E você consegue fazer com que as suas vendas aumentem, porque você tá se comunicando com as pessoas que estavam prestes a fechar a compra, deixar no carrinho, mas por algum motivo elas não compraram, e aí você vai, faz essa ação incentivando a pessoa a concluir a compra dela, beleza? Bom, se esse vídeo foi útil pra você, se você gostou desse vídeo, eu peço pra você deixar o seu like como retribuição, e se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, porque toda semana a gente tem novas aulas pra ajudar você a começar no e-commerce da forma certa e a vender cada vez mais com a sua loja virtual, beleza? É isso aí, valeu, até a próxima!